Fala, drivers, beleza? Pessoal, vou aproveitar que tá aqui eu, o Arizo 6 e o Barulho do Mar, silêncio total, para falar para vocês que agora eu vou começar uma viagem com esse carro para conhecer ao máximo sobre ele. Muita gente vem perguntar sobre os Chery, o Kaua Chery, se é um carro que ele está equivalente a outros chineses ou se está um patamar acima, se ele já pode ser comprado ou não. E apesar de a gente fazer avaliação aqui no canal, eu sempre falo que o que vai definir mesmo o quanto a gente conhece sobre o carro é quanto a gente roda com ele. Então, nesses quadros de 1000 quilômetros, a gente realmente tem a sensação de dono. A gente já fez isso com alguns outros carros e agora chegou a hora então de pegar o Arizo 6 para rodar 1000 quilômetros com ele. Tá? Então me acompanha aí ao longo dessa jornada. Eu tô começando aqui agora em Shangri-La fazer esse vídeo, porém, é claro, eu já rodei desde Porto Alegre até Shangri-La, já deu mais ou menos uns 130 quilômetros. A gente vai fechar no total 1000 quilômetros e eu vou mostrar cada parada, cada detalhe, cada problema se tiver ou cada percepção para vocês ao longo desse vídeo. Então fiquem comigo que eu acho que essa viagem vai ser muito legal, ainda mais a gente fazendo ela juntos. Lembrando, se quiser depois cotação de preço para Arizo 6, para Corolla, para Civic, para qualquer concorrente ou para qualquer categoria, é só se inscrever na lista de ajuda, o link está na descrição desse vídeo. E se você está nos assistindo pela televisão, é só ir lá no meu perfil pessoal no Instagram, @vitorpiccoli, e clicar no link que está na minha biografia. Mas então vamos agora começar aqui o nosso teste de longa duração com o Arizo 6. Continuando aqui o nosso vídeo de 1000 quilômetros com o Arizo. Já até choveu, tá, na estrada, e eu parei aqui agora por dois motivos. O primeiro, porque eu fui ali, ó, fui numa concessionária aqui para dar uma olhada, porque eu vi um Nivus Highline ali, pensei, ué, Nivus Highline não tem estoque normalmente. Então eu fui ali dar uma olhada qual é que é. Gostei bastante, tá? Vou fazer um vídeo exclusivo aí sobre a minha visita, porque eu achei vários carros legais em estoque. E além disso, eu quero posicionar aqui para vocês o seguinte. Olha aqui, ó. Vou fazer um combinado. Eu tô com 466 km rodados. Mas o que acontece? Eu não fiz certinho a média do consumo até agora. Por quê? Porque eu tava rodando na cidade e eu não zerei quando eu fui para a estrada. Eu rodei bastante na cidade com esse carro, queria sentir ele. Na estrada eu fiz vários 0 a 100, tá? Eu parava no acostamento da estrada e fiz algumas tomadas de 0 a 100 com esse carro. Então o consumo, ele não está válido nesse momento. Eu me comprometo aí a zerar depois essa viagem, tá? Ali, e começar uma nova para fazer um teste de consumo que seja um teste correto, certo? Um teste como foi feito com os demais. Os outros carros não foi assim. Os outros carros eu sempre zerei antes de entrar na estrada. Então ainda vou filmar quando eu zerar isso aí, para a gente saber direitinho quantos km que a gente já rodou, para deixar de crédito para complementar os 1000 no total. Mas assim, ó, pessoal, eu tô impressionado com o 0 a 100 desse carro. Eu nunca ia chutar que um Arizo 6 anda mais que um Up TSI. Nunca. Cara, o Up TSI, ele é um foguetinho, tá? O Up TSI faz 0 a 100 9.1 segundos. Corolla, Civic então é 10 segundos para cima. Corolla também é um 9 alto. Esse aqui, o divulgado, foi 9.7. Sabe quanto que eu tirei nesse carro aqui? Com três tomadas, média de 8.8 segundos 0 a 100. Cara, teve uma que eu tirei 8.7 e eu fiquei, não tem como. Tem alguma coisa errada. Foi muito rápido, né? E foi tranquilo. Daí eu pensei, vou tirar mais. Tirei mais umas 4. Nenhuma passou de 9, pessoal. Nenhuma passou de 9. O carro é assim, ó. Cara, se tem uma coisa que eu tenho que falar pra vocês agora e não na conclusão desse vídeo, é: o 0 a 100 impressionou demais. Depois eu explico um pouco do que eu acredito ser o motivo pra esse 0 a 100 ter sido tão bom. Mas agora vamos continuar o teste. Chegamos aqui, pessoal, no hotel que eu vou ficar, porque eu tô fazendo um vídeo de 1000 quilômetros com o Arizo 6 pra testar, em paralelo a essa avaliação. Então esse aqui é o hotel, e olha que curioso. Eu tô chegando aqui. Esse hotel, ele é de um inscrito do Top Drive, tá? Ele entrou em contato comigo, comentou sobre os vídeos e falou também que tinha
um hotel legal aqui em Florianópolis. Então, já fiquei aqui uma vez, vou ficar novamente. Cara, é na frente da praia esse hotel aqui. Os quartos, eles dão de frente pro mar. Eu vou mostrar aí mais detalhes para vocês lá nos stories do meu Instagram e do canal Top Drive também. Feito? Agora então chegamos aqui no hotel, que o nome é Palm Beach, aqui na praia de Ingleses, em Floripa. Eu vou deixar também na descrição desse vídeo o link para vocês verem como é que é o hotel e fazer a sua reserva caso queiram passar as férias aqui. Eu já tô vindo pela segunda vez e gostei muito. Fato, Driver, tudo certo com vocês? Pessoal, conforme prometido, então, parei aqui agora o Arizo 6. Estou voltando para o Rio Grande do Sul e agora vai começar o teste de consumo desse carro. Já rodei em torno de 700 km com ele. Antes de eu entrar aqui, para a gente continuar, dê uma olhada aqui, ó. O pessoal sempre gosta de ver os ângulos diferentes do carro, né? A traseira aqui, conforme já mostrei antes. Eu parei, pessoal, só para mostrar para vocês, tá? Aqui, ó, rapidinho. Ó, e vejam como não é Cherry, tá? É Caoa Cherry que fica aparecendo atrás dele. O que eu acho que é bem positivo, tá? Porque a Caoa, ela dá um peso muito positivo para a marca. Né? Eu fico muito mais confortável sabendo que é a Caoa que está por trás da produção. A gente pode até ver que tem ali, olha. Olha aqui, ó, que massa. Fabricado no Brasil, tá? Olha, é fabricado aqui no Brasil mesmo. Não é importado direto. É a própria Caoa que fabrica esse carro aqui. Isso é uma informação muito legal da gente saber, tá? Outra coisa, pessoal, o local que eu parei aqui é um engenho. Para quem é de Florianópolis, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, e faz esse trecho aqui, RS Santa Catarina, cara, vale muito a pena parar aqui no engenho, bom demais, tá? Mas assim, agora eu parei aqui porque eu quero mostrar o seguinte para vocês. Ó, retrovisor tá rebatido, começou a chover, vou entrar no carro. Só botar o dedo aqui, né? Tranquilo, vocês já conhecem. Olha só, cara, essa visão para mim, ela resume muita coisa, né? Eu tento falar até nas avaliações sobre isso aqui, ó, certo? Muito legal essa redezinha aqui e os bancos também, num visual que eu já comentei antes que gostei. Mas aqui, pessoal, pra gente continuar o nosso teste, vai ser necessário o seguinte. Ó, tá ligado aqui o carro, olha como é que ele fica. Só fazer um parênteses, pessoal, para quem perguntou aqui também sobre o touch do ar-condicionado, se era complexo, se não era, cara, é muito barbada mesmo, tá? Parece ser complexo, mas assim, ó, aqui tu coloca ele máximo de quente, que está interligado com a central multimídia, e para baixo tu coloca ele máximo de frio, tu também pode regular isso aí tudo por aqui, e um touch que é 10 vezes melhor do que o do Ford Territory, por exemplo, que também tem aí componentes chineses, tá? Para regular a velocidade também, muito fácil. Então, às vezes, tu olha para isso aqui e a pessoa pensa, ah, é complexo. Não, é bem fácil, é bem intuitivo. Agora, o que interessa, onde nós estamos, certo? 760 quilômetros. Eu vou zerar agora esse perímetro. Então, vocês deixem isso de crédito, 760 km. Eu vou até tirar aqui do modo Sport. Por quê? Porque eu estava testando realmente o carro. Eu estava querendo saber se ele anda bem. Estava querendo saber qual que é a diferença dele para um Civic, para um Corolla. Então, a gente fica fazendo 0 a 100. A gente faz teste em cidade, em estrada. Então, isso tudo era um perímetro misto. É desde que eu saí lá da porta da Caoa Chery de Porto Alegre até onde eu estou agora. E isso envolveu vários dias dentro de cidade. Envolveu subir morro, descer morro. Cara, não dá para levar esse consumo aqui como o consumo do nosso teste. Então, eu vou zerar aqui agora. Um detalhe, pessoal, é que para a gente zerar esse consumo, o carro precisa estar parado. Aí, como feedback, talvez a Caoa até poderia liberar para esse ajuste, ele para que esse ajuste possa ser feito também em movimento, tá? Porque às vezes o condutor, ele quer simplesmente fazer uma nova tomada de consumo, isso não distrai tanto o motorista, né? Então, pessoal, para zerar é bem tranquilo. Você que é proprietário aí de Arizo 6, clica aqui, ó, lá na frente, procura aqui pro lado, condução, tem até alarme de fadiga, né? Eu acho legal. Condução, ó, manutenção nos próximos 8 mil quilômetros, viagem 760 quilômetros. O que eu vou fazer? Tá, consumo médio também. Eu vou zerar isso aqui. Isso, ó, vai fazer com que isso aqui continue. Acho que vai ser legal agora. Beleza? Deu certo. Deu certo o que eu estava esperando. Não, acho que não vai zerar a viagem como um todo. Vamos ver agora aqui. Ó, que legal. 760 km, vai continuar rodando. Muito bom, hein? Tu pode fazer mais de um consumo sem afetar a tua distância percorrida. Normalmente, nos computadores de bordo dos carros, tu faz trip A, trip B, trip C, e aí tu tem que ficar organizando cada uma para juntar depois. Aqui eu gostei
dessa forma de operar. Fato, drivers, parei aqui agora num posto para vocês verem que é o seguinte. Eu tô aqui de noite dando banda porque a estrada não termina nunca, né? Mas eu só quero dizer para vocês que tô completando agora os 1000 km, vou mostrar para vocês aqui que tá 997 nesse minuto. Queria compartilhar também que eu fico muito feliz de ver que vocês estão assistindo esses vídeos, porque quando eu faço as viagens, o pessoal me pergunta, ah, mas tu não fica meio sozinho? Cara, é como se vocês estivessem aqui junto comigo. Tá, tava a GoPro aqui também gravando a avaliação do carro. Então, muito obrigado aí pela audiência de vocês. Vamos só mostrar aqui agora como que tá a contagem, como que ficou o consumo e também como que tá a parte externa do carro, beleza? Olha como é que é a traseira dele à noite, tá? A placa é iluminada em LED ali atrás. A porta ali dele também tem os LEDs azuis, vou mostrar dentro daqui a pouco. Mas aqui, ó, ele tá buzinando porque tá ligado com a chave dentro. Mas aqui, ó, a frente do carro, então, esse é o farol à noite, tá? Um farol com projetor, não é full LED. E tem aqui também os faróis de neblina que eu poderia ter ligado. Aqui, ó, pessoal, entrando no carro, olhem como é que é a noite aqui, ó. Tá? Toda essa porta aqui, que é em couro, ela é também em LEDs. Eu falo lá que o Jetta GLI, por exemplo, ele tem esses LEDs e fica muito bonito, né? Mas lá o LED é muito mais para esconder o plástico. Aqui não tem, ó. Além de as portas serem LED, aqui a luz interna, ó, também é LED. Olha como é que fica aqui, ó. Painel, deixa eu desligar que eu acho que é legal. Essa aqui é a visão do Arizo à noite, então, tá? Ó. Beleza, pessoal. E aqui a gente vê que realmente eu completei 997 km, tá? Resolvi parar agora porque depois pode ser perigoso. E aqui, ó, tá fazendo nos últimos 300 km 14,2 por litro. Tenho que ser sincero com vocês, tá? Sobre um ponto aqui, isso aqui é relevante eu compartilhar. Eu fui mais devagar com o carro, tá? Fui bem devagar, na verdade, estava chovendo muito. Então, é claro que esse consumo ele ficaria, na verdade, entre 12 e 13 se eu tivesse um ritmo um pouco mais acelerado. Mas a chuva já serviu para eu ver que o carro é bem estável, tá? Não tive nenhum problema de aquaplanagem e senti ele bem firme. Então, vamos agora para a conclusão desse vídeo dos 1000 km de Arizo 6. Fato, drivers, beleza? Agora vocês me acompanharam nessa jornada dos 1000 km com o Arizo 6, a gente pode chegar aqui à conclusão. Tá com os vidros abertos, eu vou tentar resumir aqui para vocês o que eu vi de ponto de melhoria e ponto interessante desse carro aqui durante o teste, tá? Durante esses 1000 km. O primeiro tá aqui, ó. Vou fechar aqui o carro, olha as portas aqui, como vai fechar tudo, tá? Ó, segurei, fechou tudo, né? Continuei segurando. Ligou. Pessoal, tomei um susto um dia que eu tava segurando para fechar. Eu não tinha visto que os vidros já tinham fechado e eu não sabia desse recurso, né? Que tu pode deixar o carro ligado, fazer a partida remota para ele já ir ligando o ar nesses dias aí muito quentes de verão. Então esse é o primeiro ponto, achei muito massa essa partida remota aqui pela chave, que é muito simples de acionar. Olha que legal, ó. O carro tá ligado, mas ele tá trancado, olha. O retrovisor aqui, que é rebatível, né? Ó. Não tá ligado, não tá aberto. Então, aperta a chave aqui. Ó, quando tu abrir o carro, ele já se desligou. Vamos entrar aqui agora então, pra gente passar pros outros pontos. 1000 km então, pessoal. Na verdade é mais de 1000 km, olhem só. Vou começar pelo primeiro ponto aqui de dentro, tá? Na verdade é o segundo aí desse vídeo já, que é o ar-condicionado. O pessoal tá falando, ah, o ar-condicionado ele não é duas zonas, o ar-condicionado não é digital. Cara, independente dele ser digital ou não, olha aqui, ó. Mexeu aqui, ele tá integrado com a central. Funciona muito fácil, tá? Normalmente esse ar-condicionado, quando ele começa a ficar um pouco mais complexo, ele é mais difícil. Aqui é barbada, é moleza. Ligou, aumentou aqui, ó, na hora a intensidade. Aqui a gente pode ver se a gente quer mais ou menos. Tu escolhe se quer operar por aqui ou por aqui. Tá? Eu gostei desse ar-condicionado, não senti falta de saber qual que é a temperatura. Poderia ter, sim, mas eu achei que ficou massa, tá? Eu gostei da operação desse ar-condicionado. O detalhe é o seguinte, agora a gente já vai para o terceiro ponto do vídeo. Cara, quando a gente tá com o Waze ligado aqui, porque tem CarPlay, né? A gente conecta o CarPlay aqui, ó. Quando a gente tá com o CarPlay ligado, mexeu no ar-condicionado, ele mexeu aqui na tela, certo? Então, o que aconteceu comigo? Como eu fui viajar com esse carro em cidades que eu não conhecia, eu precisava muito utilizar o Waze. E aconteceu, de como o dia estava sempre muito quente, ou às vezes chovia bastante, choveu muito em Santa Catarina, aconteceu de eu mexer aqui e
bloquear ali a tela com a informação do ar-condicionado e eu precisar dobrar à direita. Então eu perdi algumas saídas do Waze pelo tempo que o ar-condicionado ele fica aqui, olha, exposto na tela. É um ajuste simples, tá? Eu acho que daria para reduzir esse tempo que ele fica aqui exposto. Outro ponto aqui, pessoal, é o touch do carro, tá? Liguei aqui a multimídia dele. Eu achei que é muito rápido, tá? Clicou, ele mudou na hora, é bem dinâmico, diferente de outros carros aí que eu já testei, tá? Então isso eu gostei, a responsividade é muito rápida. Indo já para um outro ponto aqui que eu sempre incomodo bastante, é a questão do brilho à noite, né? Aqui, diferente por exemplo da Chevrolet, que a gente tem que mudar aqui na haste, é super complexo. O controle de bordo aqui, olha, eu consigo mudar o brilho da tela aqui na multimídia, só clicar aqui, só que agora não está disponível porque tem muita luminosidade no carro, então ele precisa estar no máximo, beleza? Outro ponto aqui é o seguinte, aqui ó, essa câmerazinha aqui é muito legal, tá? É uma câmera 360, clicou, ó, olha ali, ó, o carro aparece, consegue ler tudo, né? Mas o mais massa é que daí eu consigo aqui, ó, R, né, B, L, que é right, left, back, front, tá? Muito legal isso aqui, tá, pessoal? O único detalhe que eu queria chamar a atenção é o seguinte: quando tu tá chegando de frente em uma vaga, tá? Isso é bem importante que vocês tenham atenção. Não dá pra gente considerar que ele vai ligar automático. Talvez isso aí seja uma configuração do carro. Mas eu tomei alguns sustos, porque eu precisava lembrar de clicar no botãozinho da câmera frontal. Então ele não tem um sensor dianteiro, né? Ele tem uma câmera dianteira, o que é muito bom. Se tu já costuma utilizar, é muito bom. Porém, tem que cuidar para ver se a configuração dela está para ligar automaticamente quando se aproxima de um objeto ou não, tá? Eu fui me acostumar depois de que cada vez que eu for fazer uma manobra um pouco mais próximo do objeto da frente, eu preciso me lembrar de clicar aqui no botão. Um ponto que eu vi com frequência também nos comentários, né, até porque aqui no canal a gente sempre leva em consideração os comentários de vocês para fazer os vídeos, é sobre o ajuste de profundidade aqui desse volante. Tá? E de fato, ele tem apenas um ajuste de altura. Ele poderia ter de profundidade. E eu sou uma pessoa, sou um condutor que eu gosto bastante de analisar a ergonomia. Porém, aqui tem um ponto que me chamou muito a atenção. Quando me falaram que ele não tinha ajuste de profundidade, eu pensei que a viagem dos 1000 km seria um pouco mais complexa. Mas durante a viagem eu percebi que, na verdade, a configuração que já está ao volante é exatamente o que eu usaria, tá? Então assim, em ergonomia, apesar de não ter ajuste de profundidade, eu achei esse carro muito forte. Ele parece que ele está te abraçando quando está dirigindo, tá? Ele dá uma sensação de ergonomia boa, né, no carro. Inclusive aqui, olha, eu que tenho baixa estatura, se eu botar o banco bem para trás para uma pessoa de estatura mais elevada, ainda assim nós temos um bom espaço interno aqui traseiro, tá? Então eu acredito que ergonomia não seja um ponto prejudicado pela ausência do ajuste de profundidade. Eu acho que a ergonomia desse carro, inclusive, é um ponto forte, tá? Eu sempre falo pra vocês quando eu me sinto desconfortável, né? E aqui, cara, a gente tá dirigindo, um cotovelo aqui no apoio de braço, outro cotovelo aqui no apoio central. Então, assim, é muito bom, muito confortável guiar esse carro aqui. Gostei da ergonomia. Acabamento também é um ponto que chamou a atenção. Já mostrei pra vocês que aqui em cima é soft touch, que aqui é couro. Mas pessoal, mesmo que a gente pegue um carro do segmento que tem um bom acabamento, esse aqui ele junta até mesmo recursos que eu já tinha comentado que serviriam para carros de acabamento um pouco pior. O que eu quero dizer com isso? Esse carro, pessoal, ele tem LEDs por tudo à noite. LED à noite ofusca quando o acabamento é pior. Porém, aqui a gente tem um acabamento top com LED. Então, a sensação ao dirigir esse carro, andar com esse carro, até vocês podem ver aqui pela imagem, né, o desenho do banco, é de um carro realmente muito premium por dentro. Então, o acabamento chamou a atenção e eu achei que isso aí contribuiu muito. Esse é o ponto junto ao acabamento. E eu achei que isso aí contribuiu muito para o isolamento acústico do carro. Eu peguei a estrada com muita chuva mesmo, tá? Muito dia de chuva e o som do carro, cara, parece que tu estava numa bolha, isolado do resto. Acho que o acabamento está contribuindo sim para isso aí. E aqui outro ponto, pessoal, porta-malas, né? O porta-malas a gente viu que tem 570 litros. Olhem o tamanho que a mala do Top Drive fica dentro desse porta-malas, certo? Apesar disso, o banco ele não é bipartido, tá, pessoal? Ele é um banco inteiriço. E um último ponto aqui que eu acho que pode ser ajustado, né, pela fábrica, é que quando a gente está
vendo aqui questões de consumo médio, viagem, só pode zerar se estiver com o carro parado. Não dá para criar uma nova viagem, um novo consumo com o carro em movimento. Então, pessoal, esse foi o vídeo de 1000 km com o Arizo 6. E agora, respondendo a pergunta que muita gente me fez e que eu expliquei lá na avaliação desse carro. Cara, eu fiquei muito impressionado com esse carro aqui. E esse aqui era um dos vídeos que eu estava mais curioso para fazer da história do canal. Porque 1000 km é quando o carro é colocado a toda a prova. É quando tudo que é problema pode aparecer. E eu gostei demais de testar esse carro. Eu gostei demais. Tem muito carro que eu já fiz 1000 km e eu tava louco para devolver ele. Esse aqui eu ficaria mais um mês com ele tranquilamente. Inclusive, é por isso que eu coloquei ele com uma categoria lá na avaliação como pôr na lista. O que quer dizer pôr na lista? Ele está entre um dos 3 melhores do seu segmento, deve sim ser considerado por vocês. Quem estiver afim de um Arizo 6 ou qualquer concorrente, ou de um atendimento, uma ajuda personalizada para escolher o carro e a concessionária certa, é só se inscrever na lista de ajuda. É só se inscrever no link, o formulário que está na descrição desse vídeo. Se você está nos assistindo pela televisão, é só acessar o meu perfil pessoal, @VitorPiccoli, e clicar lá no link que está na minha biografia, que vai ter acesso a essa lista de ajuda. A gente ajuda desde o início, na concepção, até escolher o melhor negócio. Feito, pessoal, comente o que acharam desse vídeo. Eu fiz ele na maior quantidade de detalhes possíveis, porque eu realmente entendi que era um vídeo importante para a gente tirar essa dúvida sobre os Caoa Chery, tá bom? Então, comenta aí o que acharam, comenta se querem mais vídeos de 1000 km, se inscreve aí, clica no sininho e até a próxima. Tchau!